Sobra de Léo Gago, tem cruzamento para a área, tentativa, passou pelo Davi, chegou no Rafinha, ajeitou, bateu, Praz, olha só para o Davi, gol! É do Coritiba! Davi vira o jogo! O Coritiba consegue a virada no primeiro tempo! Davi, o talento com ginga, faz o segundo! É o jogador que está sobrando. O Davi faz mais um gol pelo Coritiba. Esse é o clima da decisão. Jogo de pura emoção aqui em Coritiba. Vem o Rafinha, recupera pelo Coritiba. O torcedor gosta, hein? Aplaude, incentivo. O Rafinha vai fazendo fila, fez abertura lá para o Davi. Tenta proteção para bater de direita! Fez o Davi. Bola para a área. Tirou o Ney. Tem sobra na trave. Não bateu em ninguém a bola do Davi, não. Só na trave, né? Torcida do Vasco fica impaciente. Passe errado. Olha a categoria. Que drible bonito. Que jogada do Davi. Ele faz o toque no meio. Tem muita habilidade. Davi. Bonita jogada. Lucas Mendes. Léo Gago está jogando pelo meio com o Davi. Já se livrou da marcação, tem velocidade o Davi. Faz abertura lá na direita para a descida do Rafinha. Com troca de passes e o Altinho. Posição legal, cruzamento bem. Olha o toque de cabeça! Sem chances ali para o Silvio. O início arrasador do Coritiba. Davi, Davi, Davi. Paulo Baia, perna direita, fez o levantamento. Emerson subiu e cortou. Davi, de chaleira, se livrou da marcação. Conseguiu fazer o passe para o Leandro Donizete. O ataque do Vasco era perigoso. O Alexandre caiu, perdeu. Davi com a sobra. Agora é Laica. Falta no Davi. Esse campeonato paranaense. Olha o cruzamento da grande área. Vamos ver quem chega. Passou do Jonas, vai sobrando, olha o chute! Gol! Davi, Davi, Davi! E é do Coxa! Cruzamento vem no escanteio, o Davi de frente pro gol! Uma paulada na bola, perna esquerda, um chutaço pro gol! Espetáculo de bola, o Atletiba 2011! Together, hold my hand. Bend, mince, rumble.
till the morning. I can tell that you're tired of being lonely. Take my hand, don't let go, baby, hold me. Come to me and let me be your one and only. Cause I can make it all right till the morning. I can, baby, I promise that I'll do all I can. Things will be better if you just hold my hand. Nothing gonna be between us if you just recebe o Bill. Vai levando, experimentou o chute no meio, quase que essa bola sobra. De primeira, golaço! Davi, de primeira, mas que golaço! Num sem pulo, veja de novo, veja de novo. A bola vai sobrar para ele, ele de primeira. Olha que golaço, num sem pulo espetacular do Davi. Jogando bonito, dando espetáculo, o Coxa chega no seu segundo gol. Marcos Aurélio no meio de dois, a bola passou, sobrou com o Leonardo, fez o lançamento para o Davi, cortou, perna esquerda, bateu para fora. Davi, fez tudo certo, Davi. Tem habilidade o Rafinha, já tem cartão amarelo o João Paulo. Ele inverte para o Davi bate bem, tentou a finalização, jogou na direita, apareceu, chute! O Bill, quem sai na marcação. Melhor o Curitiba, retoma a posse de bola, arranca pelo meio. Davi se livra da marcação, sobre dois, foi puxado, vai sair cartão. Segue o lance. Davi fazendo fila, falta nele. Ele vai para cima e livra-se do Leandro Amaro. Boa bola para o Bill na ponta esquerda, dominou, vem o cruzamento para dentro da área, desvio! Curitiba 2, Palmeiras 0.
Dzeko fez o levantamento, aberto. A bola sobra na entrada da área, olha o chute! Gol! Davi! No rebote de perna direita, a bola sobrou sem chances para o goleiro Veloso. No ângulo direito do Veloso. Caralho! Davi, matou bonito no peito. Patrick tem opção pela direita, lá vem Davi. Grande bola pro Eldinho, na entrada da grande área. Lá vem o Coxa, jogada ali pelo meio, ensaiada, girou. Olha só o Davi, chute pro gol, Silvio! Is this thing on? Word. So what, we get drunk. So what, we smoke weed. We're just having fun. We don't care who sees. So what, we go out. Hey, let me get a lighter, please. Cause you know I'm high as fuck and I forgot one. Keep that in there. So what? I keep them rolled up, sagging my pants, not caring what I show. Keep it real with my niggas, keep it player for these hoes. It look clean, don't it? Washed it the other day, watch how you lean on it. Keep me some 501 jeans on and roll joints bigger than King Kong's fingers and smoke them hoes down to they stingers. You a class clown, and if I skip for the damn with your bitch smoking grade so A. What, we get drunk. So what, we smoke weed. We're just having fun. We don't care who sees. So what? Go out, that's how it's supposed to be. Living young and wild and free. Yeah, huh. You know what? It's like I'm 17 again. Peach fuzz on my face. Looking on the case, trying to find a hella taste. Oh my God, I'm on the chase. Chevy is getting kind of heavy. Relevant, selling it, dipping away. Time keeps slipping away. Zipping the safe, flipping for pay. Tipping like I'm dripping in paint. Up front, four blunts like Khalifa. Put the wheat in the J. So what, we get drunk. So what, we smoke weed. We're just having fun. We don't care who sees. So what, we go out, that's how it's supposed to be. Living young and wild and free. Yeah, roll one, smoke one. When you live like this, you're supposed to party. Roll one, smoke one, and we all just having fun. So we just roll one, smoke one. When you live like this, you're supposed to party. Roll one, smoke one. And we all just having fun. So what, we get drunk. So what, we smoke yeah. weed. We're just having fun. We don't care who sees. So what, we yeah. go out. That's how it's supposed to be. Yep. Living young and wild and free. How we living, so what, we get drunk. So what, so what, we smoke weed. We're just having fun. We don't care who sees. So what, we go out. That's how it's supposed to be. Living young and wild and free. Yeah. High school, man. Hey, Wes, I'm gonna get with you in third period tomorrow. I'll holler at you. Quer a bola, o Evandro Rogério Romã, quer a bola do título. Apita Evandro Rogério Romã. Coritiba é bicampeão, o Coritiba é campeão paranaense 2011, com uma rodada de antecipação.